Ai, ai. Eita, engaiou. Que é isso? Esse toca aí, ó. Da blusa. Eita, bicho. Eita, o barulho que tá fazendo. E o que tem dentro? Eita, meu, fica formiga. Vê o tamanho da janinha. O tamanho da janinha, cadê? Pegando ela aqui. É o tamanho da janinha. Grandona. Vem pra cá. Janinha do mar. Ai, coisa na carraça. A janinha aqui, né? Na minha mão, ó. Ainda. Eita. Olha meu padinho aí, ó. Meu padinho aí. Não é meu pai não, meu padinho. Deixa eu soltar essa janinha. Deixa eu ir mais pra pertinho aqui. Esses cogumelinhos. Cogumelo pendurador. Né? Solta a janinha. Vai fazer o que com essa lenha aí? Agora que é fogueira. Cuidado das formigas que tem aí, viu? Quer ajuda? Vai, tá vendo, bicho? Ai, sem poder? Posso não. Tô não, ó. Quer que segura? Tá seco? Ai, formiga é essa aí, não. Vai, vai. É muito, viu? Ainda falta carregar mais? Vai. Vai, vai. Não dá carroça. Eita. E agora? Vai querer ajuda? Ah, não, ele deixa. Você joga pá. Sai do meio, Zé. Pra não bater em você. Vai tombar, vai. Ai, tão bom. Olha, tão bom, tão bom. Tão bom. Vai tombar. Aí vê o outro agora. Esse que era um pé de manga. Aí ele morreu. Muita erva daninha e aí morreu. E aí agora tá cortando pra fazer lenha no dia da fogueira. Fogueira de? São João. E quem? São João. São João. Tem bem umas 10. Tem bem umas 10 caças por aí. Até olhou. E a corda aí? Tá a corda, José. Aí vê a corda pra teu padrinho. Direito. Não, leve lá. Mas só cortar engalhada. Aí, ó. José aí ajudando o padrinho. Ideia mais peça. Peraí. Não pode não. Assim, a força eu posso. Vai, agora? Peraí. Tá seco já faz tempo já que... Força. Não, imagina. Aí você já tua camisa. Peraí. Não é muito pé não. Vai pra cá, vem pra cá. Vem pra cá pra junto. Aqui, ó. Puxa. Mas pra mim é mais não foi eu não. Eu não botei quase força, foi tu. Não, eu não fui. Eu só com a mão. Mas mesmo assim tem força aí. É forte. Eu nem consegui, eu só não que eu consegui. Ah, moto. Agora vai. Que é isso? Vai botar em cima aí da carrocinha.
Vai querer ajuda? Mas eu fosse meu pai de dar eu botei esse pau que a gente espanava lá longe. E ó, põe. Espanava lá naquele pé de caju ali, ó. Ai, arriba, força. Não tá dando nada. É. Marca lá. Ajuda riadinha. Eita, Como é que você pode? Eu não posso, não. e como que a senhora pode ir naquela hora? Porque aquele tava mais maneiro, aquele outro tava mais oco. Não, esse daí tá no mesmo peso. Não, aquele outro tava mais rindo. Ah, eu ia aí, ó. Nessa carroça aí, ó. Vou passar a corrida, né? Não, não vai pra frente, não. Aqui, ó, atrás. Que... Pertinho de casa. Deixa o like, deixa inscrito aí, inscreva, Sei não, viu? inscreva. Quer ajuda? Olha. Aí, a carrocinha ainda falta terminar, mas já tá ajudando já. Sim. Já tá servindo já. Sim. Aí. Fogueira de São João. Aí, fazendo. Fogueira de São João. Eita, cadê fofa? Cadê rola? Ó. Esse pedaço aqui, ficou, só É, pessoal, e por aqui terminando de fazer a fogueira, né? Aqui, ó. Fazendo a fogueira de São João, né? Pronto, está pronta a fogueira. Aí, pessoal, fogueira de São João. Fácil. Parecendo coração, não tire nem o clima, capoeira, foi nesse passo, gosto do arrasta-pé, até o amanhecer seu chão. Deixando de cor, se eu não conhecer as ruas do arredão.
Acesa como a luz do sol, tiri-tiri-tiri, pronto brilhando a noite inteira. Amor, batendo no meu coração, tiri-tiri-tiri, pode essa saudade derradeira. O amor não vai se embora, não vai se embora, não fique mais um bocadinho, um bocadinho. Se você for seu Deus chora, vamos ficar mais um tiquinho, esconde o medo numa farra. Eu não quero sair mais não, eu vou até quebrar a barra e pegar o sol, mamãe. O dinheiro se apagou, o sanfoneiro cochilou e a sanfona não parou e o forró continuou. O dinheiro se apagou, o sanfoneiro cochilou e a sanfona não parou e o forró continuou. Eu quero me trepar pra tirar fogo. Depois eu quero quebrar o fogo pra saber se o fogo é ouro, pra saber se o fogo é ouro. Depois eu quero quebrar o fogo pra saber se o fogo é ouro, pra saber se o fogo é ouro. Eita, arrasta bem gostoso. Dizendo que eu sou louco, porque eu sou pra me tirar fogo. Realmente. Meu papel é oba. Vamos